Oi pessoal, tudo bem? Estou fazendo esse vídeo aqui com relação a esse produto, que basicamente é um aspirador de pó compacto. Ele é dessa marca, ele é esse modelo com o consumo aí de 1.200 watts. Aqui eu ligo na tensão de 127, mas isso não interfere se o seu é 220. Provavelmente o que deve mudar é só o motor, né? Externamente deve ser igual. Esse aqui é de um amigo, ele ganhou, aparentemente não estava funcionando. Ele falou que era o cabo e realmente ele trocou e usou por um certo tempo, onde basicamente ocasionou esse mesmo defeito dele não funcionar. Mas já de antemão posso adiantar para vocês que foi um defeito recorrente ao mau uso, porque ele ganhou, ele falou que não sabia, né, que esse modelo ele utiliza um filtro. A princípio é aquele de pano, TNT, né, enfim, e ele estava usando assim diretamente, né, e acabou entrando poeira no motor e causando um mau contato. E não era questão externa aqui com relação à tomada e fiação, né? E enfim, isso aqui não é bom utilizar assim, né? E caso for usar, dependendo uma meia calça, né, fazendo uma roela aqui com arame, um acrilon, né? Basicamente aqueles algodão sintético, né? Colocando aqui para que assim não entre essa poeira fina para a parte aqui do motor que fica aqui internamente. Esse filtro aqui, ó, evita que saia, né, essa sujeira. Mas se você usa assim fora do carro ou num lugar aberto, eu gosto de utilizar no meu, né, que é similar a esse, sem isso aqui. Agora se você for usar dentro de casa, dentro do carro, né, é interessante que tem esse filtro. Então pessoal, pelo que eu vi aqui, esse aparelho já foi aberto, né? Mas não por esse meu amigo. Ele falou que cortou o fio e emendou aqui por fora mesmo. E pelo que eu vi aqui, ó, para ter acesso ao motor são 3 parafusos. Esse aqui que fica na alça, né? E 2 que fica aqui por dentro. Um nessa área aqui e o outro aqui na área oposta, né? Mas tanto esse quanto esse estava utilizando ou utiliza na chave Phillips. O outro aparentemente estava utilizando essa chave. Agora eu não sei qual que é o original do mesmo, né? Mas enfim, eu consegui soltar esses parafusos porque eu tenho a chave, né? E tem que abrir aqui. Essa parte também dá para tirar essa tampa, mas não é necessário. E pode tirar aqui o filtro, também não é necessário. E você tem que vir com cuidado, né? Levantando aqui, ó, aqui, e a parte do fundo que fica na pressão, né? Fazendo assim, você vai ter acesso aqui ao motor e à engrenagem. Não pode puxar muito, porque tem o fio aqui do botão, né? É um botão que interliga direto com o motor. Aqui está o botão, né? Porque anteriormente eu já abri, até fiz uma limpeza com pincel, mas está muito sujo. E eu vou lavar, né, esse compartimento e depois deixar no sol, dar um jato de ar e passar limpa contatos, né? Então aqui é o botão power, ó, o botão está bom, já testei a continuidade com o multímetro. E vocês têm que ter cuidado ao testar esse tipo de botão fusível entre a continuidade do fio, né? Porque esse tipo de motor ele dá retorno, né? Então pode acabar, né, te iludindo aí, ou dando, né, a entender que a peça está boa, a continuidade, né? Então ele entra aqui, ó, por esse fio e passa aqui, ó, para esses contatos. Essa parte aqui é retrátil, né? Que é o mecanismo, que dá pressão. O motor sai. Vou tirar ele aqui para você estar dando uma olhadinha. Aqui ele tem 2 carvões, um de um lado e outro de outro, né? E olhem aqui, ó, o motor, a parte que suga o ar, né? Ó, essa parte de baixo aqui, pelo que eu entendi, dá a entender, né? Ou dá a entender que é um fusível. Ela vem lá do botão, entra nela e sai aqui. E aqui basicamente está indo para o filamento do motor. Eu já testei aqui a continuidade com o multímetro e está ok, né? Mas dependendo, você vai ter que analisar isso aqui, porque caso isso aqui seja um fusível e esteja rompido, né, certamente o motor não irá funcionar. E aqui eu devo tirar aqueles 2 fios ali, ó, e soldar não, emendar, né, ou soldar também diretamente no fio que ele adaptou.
porque ele estava com uma questão de mau contato, mas eu acho que foi devido à poeira. Então pessoal, para fazer esses testes é interessante ter um multímetro, né? Esse aqui, como está com o fio partido, né? Vocês teriam que inicialmente fazer o teste pela tomada do aparelho, né? E conectar aqui para ver, né, se está dando continuidade. Se der, utilizando o mesmo fio, der aqui, provavelmente o botão está acionado, né? Então nesse caso aqui está havendo um retorno, né? E significa também que o botão vai estar bom. Mas removendo os fios ou desligando o botão, vocês conseguem testar o contato, né, desse mecanismo que transfere a energia por aqui, né? E aqui você testa se está chegando aqui no fio do motor, né? Se apertando o botão daqui para cá para ver se está chegando, ó, porque se eu não me engano esse aqui é o fusível, ó, e ele chega aqui, ó, desde que o botão esteja apertado, né? Que o botão interliga em série, como se fosse um abajur, né? E caso o seu esteja com um botão ruim, mesmo apertando e não dando assim a continuidade, você pode ligar aqui direto, utilizar a fiação original e fazer um interruptor externo, colocar um disjuntor externo, ou ligar e desligar diretamente pela tomada, né? Existem várias possibilidades e defeito, né, também que pode ocasionar com esse tipo de aparelho, né? Ele tem essa tampinha aqui de borracha que certamente evita a vibração e também fixa o motor ao fundo. Isso aqui em volta também é uma borracha, e eu vou limpar ele aqui e remontar, né, emendando o fio aqui diretamente. Aquela lavada básica pode deixar de ter, né? Não sabe fazer, não faça no seu, né? Certamente o fabricante não indica fazer esse tipo de limpeza. E enfim, né, é o primeiro aparelho que eu faço isso, e vamos ver se ele vai funcionar depois, né? Então pessoal, já estou montando o aparelho. Vou utilizar a tomada e o fio anterior que ele já tinha adaptado aqui, porém eu soldei direto aos terminais. Eu fiz assim porque caso ele queira depois colocar um fio apropriado e utilizar esse mecanismo, ele vai poder utilizar. Basta somente soltar a solda que eu fiz aqui em paralelo com os fios da entrada, aqui nos conectores que fica aqui ao lado, né? De uma forma ou de outra essa parte aqui vai ficar energizada, mas o rabicho de fio que tem ali está cortado, está isolado, não vai ter problema. Eu só fiz esse furo na carcaça para poder assim passar o fio, porque essa parte aqui encaixa toda por completo, não tem nenhum friso para assim passar esse fio. Eu acho que foi a melhor opção, né? Eu também dei um nó por dentro para não puxar e comprometer aqui, né, essas conexões. Então é isso aí, não tem mistério, né? É muito fácil fazer esse tipo de reparo, né? Nesse caso aqui era uma questão de mau contato, então eu fiz essa limpeza básica e estou religando aqui a fiação. Então pessoal, já estou prestes a fechar, ó, conectei ali dentro, coloquei os fios na posição. Tome cuidado na hora de colocar essa parte de cima, porque os fios não pode ficar por trás do motor, né? Porque ele tem uma peça de encaixe ali, ó, qual pode imprensar, ó, e acabar rompendo o conector, né, ou o fio. Então pessoal, gatilho finalizado. Olha aqui como é que ficou o fio, ó. Fiz um furo ali com o próprio ferro de solda, né? Remontei ele, botei todos os parafusos iguais Phillips, o que facilita uma nova desmontagem. Nesse momento ainda está sem o filtro, eu vou falar para ele comprar um ou adaptar, sei lá, né? Mas enfim, já liguei ali a energia, ó, o botão power funciona normalmente. Esse aqui que seria o fio retrátil, né? Essa questão aqui está anulada, o fio é fixo. E olhem aí, ó. Então pessoal, aparentemente ficou show de bola na medida do possível. Então é isso aí rapaziada, que eu tenho para mostrar e compartilhar com vocês. Link desse produto, entre outros, vai estar aqui abaixo na descrição. Valeu galera, um grande abraço.